Sou Bruno Carra, tenho 35 anos, atleta de halterofilismo paralímpico. O halterofilismo paralímpico, ele é igual o supino numa academia normal, né? A única coisa que difere é que a parte inferior do banco nosso, que faz o supino, ele é um pouco mais largo. Mas é basicamente o supino que qualquer pessoa pratica numa academia em si. Claro que tem uma série de regras a mais, tudo por ser um esporte a nível profissional, mas é basicamente o supino em si. Hoje eu treino num centro de referência em desenvolvimento do paralterofilismo, né? Que a gente tem esse centro na cidade de Itu, que fica a 5 km da minha cidade, e esse centro é em parceria tanto com o governo federal quanto com o Comitê Paralímpico Brasileiro. E daí nesse centro a gente tem toda a estrutura que eu preciso para treinar em si. Né? Para mim é uma experiência incrível, eu adoro falar em público assim. Eu gosto muito porque eu levo um pouco do meu esporte para os outros e eu sei o benefício que o esporte trouxe na minha vida. Né? O esporte eu sei que para qualquer pessoa ele é uma ferramenta fantástica de trazer saúde, trazer isso, trazer aquilo, tirar de casa, socializar. Só que quando a pessoa tem deficiência, a gente tem um agravante a mais, porque essa questão da saúde ela é potencializada, né? Mas às vezes a pessoa com deficiência ela não tem nenhum convívio social, né? E o esporte às vezes é uma ferramenta que traz esse convívio social, traz uma saúde, tira a dor. Então quando eu posso trazer esse benefício que o esporte trouxe na minha vida para a vida de mais alguém, para mim eu me realizo, entendeu? Então eu vejo esse propósito, é uma oportunidade de eu continuar esse legado, aí, continuar propagando isso e tentar trazer mais pessoas para o esporte. O movimento paralímpico ele é muito difundido dentro do movimento paralímpico. A gente não consegue quebrar essa bolha, essa barreira para levar para outras pessoas. Às vezes, se a pessoa não tem uma pessoa com deficiência na família, se não tem um atleta na família, alguma coisa assim, ele acaba nem conhece o movimento paralímpico, nem sabe o que é. Então, quando alguém de fora do movimento paralímpico convida a gente para, né, fazer essa troca de experiências, é muito fantástico, porque às vezes as pessoas que, vamos supor, frequentam o SESC, tem algum deficiente na família, tem alguma coisa na família, e não sabe, não conhece o paradesporto, não conhece o movimento paralímpico, porque nunca ouviu falar. Então daí às vezes, ou através de mim, ou através de qualquer outra pessoa que o SESC convide, possa ter esse contato, o nosso movimento vai se propagando, e eu acredito que todo mundo saia beneficiado disso. Essa é a minha segunda participação no SESC Verão e eu fiquei impressionado com tanto a parte de infraestrutura quanto a parte das pessoas que trabalham no SESC. Nossa, eu gostei demais e esse trabalho que o SESC tem, ainda mais trazendo a gente do paradesporto, incluindo junto, podendo fazer essa propagação, é fantástico, não tenho palavras. Quem tiver desejo de entrar no halterofilismo ou qualquer outro paradesporto, a gente tem 25 modalidades, tanto natação, atletismo, quase todas as modalidades dos Jogos Olímpicos. A gente tem um espelho nos Jogos Paralímpicos, é uma modalidade de espelho, e algumas criadas específicas para o paradesporto. Entre no site do CPB, que é www.cpb.org.br. Que lá tem todas as informações, tanto de quais esportes podem praticar, né? Porque dependendo de cada deficiência, você pode praticar um esporte ou outro. E quem quiser também pode me seguir nas redes sociais, é Bubu Lift, que eu vou ter o maior prazer de encaminhar quem for aí para qualquer área quiser. E são todos sempre bem-vindos. Então vamos lá, Brunão aqui, 140 quilos. Vocês me ajudam a contar, gente? Me ajudem a contar aí. Preparou?